Oiê, tudo bem? O meu nome é Márcia e este é o canal Ilustra Marte. Bom, pessoal, o lápis de cor que eu vou mostrar hoje para vocês promete altas emoções. Estou falando dessa caixinha aqui, ó, do lápis de cor Max Ping. Olha a caixinha. Logo na embalagem já tem coisas incríveis para falar para vocês. Então é um produto que promete ser caprichado, gente. Bom, aproveitando, se você não for inscrito no canal, aproveita, se inscreve e se gostar aqui do vídeo, deixa um comentário para mim. Se tiver dica, deixa também aí para mim. E bora lá ver esses lápis, que esses lápis hoje, ó, estão caprichados. Bom, esse lápis de cor aqui eu encontrei ele na Shopee. E é um daqueles lápis que promete ser cheios de surpresas. Se serão agradáveis ou desagradáveis, ainda não sabemos, pessoal. Mas esse aqui promete com certeza. Bom, ele é uma caixa de 24 cores, tá? E logo de cara ele chama a atenção por um aspecto que eu achei bem curioso. Eu achei uma cara de pau assim deles fazerem isso, que é impressionante. Aqui eu vou tentar mostrar para vocês. No arco-íris a gente consegue ver que tem a marca d'água de proteção da imagem, e eles nem ligaram para isso e colocaram a imagem desse jeito mesmo. Dá para ver aqui que eles tentaram fazer um recorte na imagem. Numa parte recortaram, na outra parte não recortaram, nem tentaram apagar a marca d'água aqui. Então eu achei de uma cara de pau, impressionante deles terem a coragem de fazer isso. Olha esse pedaço aqui que alguém passou desapercebido, né? Então ficou uma parte aqui do desenho bem mal recortado, sabe? Então aqui, ó, como eu disse para vocês, fizeram um recorte da parte branca, que devia ser o fundo da imagem, mas deixaram um pedaço, enfim. Falaram: ah, ok, ninguém vai ligar. Aqui tem o logotipo, né? Vem um dragão aqui, escrito Max Ping. Só vem escrito que contém 24 cores, tanto, né, aqui quanto aqui. Na lateral também vem um código. E 24 cores dos dois lados, a mesma coisa. Aqui vem uma abertura, a gente consegue ver já algumas cores do lápis, e já dá para ver aqui que são lápis de cor redondo, tá? O formato dele é redondo. Aqui nessa imagem que tá do lado de fora, dá a impressão que é hexagonal, mas não é. Eles são redondos. Na parte de trás, vem escrito que eles são brilhantes, variados, fantástico. Aqui ele dá uma dica de como colorir, né? Até é uma dica interessante, né? A dica de lápis de cor, uma dica básica, né? Sobre uma cor clara, aplique um tom mais escuro para obter uma nova cor. Para mudar a cor de escuro para claro, começar aplicando forte pressão aos poucos e aos poucos diminuindo. Misturar duas cores próxima para criar uma escala de tons. Ok, são dicas interessantes, dicas válidas. Falando aqui, use o apontador e troque ao perceber que a lâmina perdeu o corte. Outra dica básica, né? Mas uma dica válida, ok. Não vou tirar o mérito da dica, né? E aqui uma coisa interessante: garantimos a troca no caso desse produto apresentar qualquer irregularidade, exceto o desgaste natural pelo uso. Então, se ele não for bom, dá pra gente reclamar. Aqui tá falando que a composição dele é o corpo em resina plástica, carga à base de cera e pigmentos. E acabamento em tinta envernizada atóxica.
Aqui também tem a recomendação do uso, que não pode ser para criança abaixo de 3 anos, aquela recomendação padrão que geralmente vem dos lápis de cor escolar. Aqui está pedindo para evitar temperaturas acima de 45 graus, exposição direta aos raios solares, armazenamento em lugar seco e arejado e evite a ingestão e utilização direta na pele. São recomendações que valem para qualquer lápis de cor, tá, pessoal? Consta aqui também que a data de fabricação dele foi 19/4/2018, a validade é indeterminada, fabricado na China, produto não perecível. E aqui vem as informações da empresa, que é importante porque aqui eles garantem, se o produto não for de qualidade, que tiver qualquer irregularidade, eles trocam. Então é importante, tem os dados da empresa aqui, com um e-mail, inclusive. A embalagem é reciclável. Então, agora vamos ver o que interessa. Vamos ver os lápis, né, pessoal? Então, vamos lá. Deixa eu abrir aqui para vocês. A parte externa mostra que as cores são bem bonitas. Agora a gente vai ver se no papel eles funcionam tão bem quanto a parte externa demonstra que eles são, tá? Então, de cara tem uma paleta bem interessante, bem bacana. Vou pegar aqui um para mostrar para vocês. O corpo do lápis, como eu disse para vocês, redondo, tá? Só vem escrito Max Ping e nenhuma outra informação. Bom, como não tem muita coisa para mostrar deles, né? Eu já falei para vocês lá na composição que ele é de resina, né? Não é madeira. Olha, mas eu acho que uma resina bem interessante porque ela tenta imitar os veios da madeira. Deixa eu tentar focar aqui para ver se vocês vão conseguir ver. Que ela tenta imitar os veios da madeira. Não sei se vocês conseguiram perceber isso. Deixa eu ver, são em todos. Sim, são em todos. Eles tentam imitar o veio da madeira. Achei isso interessante. Então, agora eu vou fazer o teste das cores para vocês. E aí a gente volta a conversar para a gente ver se essa embalagem fabulosa que surpreendeu ou não a gente, tá bom, pessoal?
terminei aqui o teste das cores e eu vou comentar algumas coisinhas com vocês. Primeira coisa que eu quero comentar é que ele é um lápis bem pesado, tá? É bem pesadinho mesmo, então eu achei isso curioso e queria comentar com vocês que eu achei ele um lápis pesado. Com relação ao teste das cores, eu achei eles muito parecidos com os lápis de cor da Léo e Léo, né? E esses outros lápis que eu mostro para vocês, que são de resina termoplástica, geralmente eles têm uma característica muito parecida. São lápis encerados, tá? Então, assim como esses outros lápis que eu já mostrei aqui para vocês, que é daquelas linhas bem baratinho, como o Cerelepe, o Léo e Léo. Já mostrei outros aqui, não, agora nem lembro mais o nome. Então, eles seguem essa linha igualzinho, né? Termoplástico, extremamente encerado, bem difícil de depositar a cor. Fiz muita força com a mão. Essa cor aqui, número 3, vocês notem que ela deu uma sujada. Eu não sei se o meu papel tava com alguma sujeirinha ou se a ponta do lápis, né, tava com alguma sujeirinha. E na hora que eu comecei a passar ele no papel, ele começou a manchar. Mas eu fiz aqui o teste em cima depois, né, com a ponta um pouco mais limpa. E até que a cor é bem bonita desse lápis. Aqui tem alguns que eu fiz uma marcação com asterisco, né? E esses que eu marquei foram cores que eu tive que forçar muito, mas muito a mão. A mão chegou até a doer para conseguir tirar um pouco da cor deles. Tá? Então eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Então, esse aqui eu tive que forçar muito, esse marrom também, esse aqui e esse. Nossa, esse aqui foi bem, bem difícil. Esse verde aqui, que é quase um verde neon, foi difícil também depositar a cor no papel. As cores aqui que eu numerei, né, na minha tabelinha, como ficou, como 10 e 11, deixa eu mostrar para vocês aqui. Na realidade, o 10 e 11, não, o 20 e o 21, que são esses dois verdes aqui, a parte externa dele demonstra que eles são diferentes, mas no papel é quase a mesma coisa, tá? Pouquíssima diferença entre um e outro, tá? Então, são dois tons muito próximos, quase a gente não nota a diferença dele quando a gente coloca no papel. E também as gamas de azuis, deixa eu mostrar aqui para vocês. No caso aqui eu numerei como 17, o 18 e o 19. Então esses três aqui, a parte externa, né, completamente diferente, uma cor da outra. As pontas também são bem diferentes quando você olha as pontas, mas quando a gente coloca no papel, são tonalidades bem próximas. Então, não teve muita diferença aqui nessas nuances, não. Tanto nessas de azuis quanto nessas duas de verde. O preto e o grafite, né? O cinza grafite, eu achei eles extremamente parecidos, né? O preto foi tão difícil depositar a cor que ele ficou parecido com a tonalidade grafite. Deixa eu mostrar aqui bem pertinho para vocês verem tanto o verde que eu comentei, quanto aqui, ó, o preto e o grafite. Ficaram bem, bem parecidos aqui no papel. Utilizei aquele papel que eu sempre utilizo aqui para fazer os testes, que é o Canson 140 gramas escolar, né? Então, eu achei o desempenho deles bem, bem estranho, bem ruinzinho, né? Eu fico imaginando que no sulfite vai ser bem pior, tá? Bem mais difícil de usar. Além dele ser pesado, como eu falei para vocês, ele tem um peso bem difícil de você colocar a cor no papel, então você tem que fazer muita força, o lápis pesado, ele não compensa, pessoal. Falando aqui nas misturas das cores,
Achei também bem difícil de fazer, bem difícil de conseguir, tá? Um pouquinho melhor aqui com o vermelho e o amarelo, mas assim, bem difícil mesmo de conseguir fazer as misturas. Então, notem que fica bem marcado, tá? Eles não misturam lá tão bem, então a gente consegue ver a linha, né? Deixa eu tentar focar bem para vocês terem bem a ideia do que aconteceu. Então, notem, fica bem marcado, né? Então, não mistura tão bem. O degradê, até que forçando, eu consegui aqui, uma transição. Mas, como os azuis são tão parecidos, não deu muita diferença, né? Do roxo pro azul claro. Então, parece que eu só fiz com duas cores, mas aqui eu utilizei quatro lápis. E a gente quase não nota a diferença aqui no degradê, tá? Fiz o teste com branco para ver se arrastava, não arrastou de jeito nenhum. Então fica bem difícil, né, quando a gente quer utilizar o lápis branco para fazer um blender, fazer uma mistura, se ele não puxa a cor. Fiz o teste de aquarelar, ele não aquarelou. Deixa eu chegar aqui pertinho para vocês verem que ele não aquarelou e aqui no branco não arrastou. Pessoal, começando lá pela embalagem e terminando aqui com o teste, é um lápis que definitivamente não vale a pena, tá? Como curiosidade, se vocês encontrarem ele aí para vender em alguma loja de produtos baratinhos ou mesmo na internet, esse aqui eu comprei na Shopee. Então, se vocês se depararem aí com esse lápis, pode fugir, pessoal, que esse aqui não vale a pena, tá? Eu gosto de trazer esses lápis aqui como curiosidade, porque às vezes as pessoas, tá lá fazendo as suas compras e de repente vê, é barato, vou tentar, né? Por isso que esses vídeos ajudam a gente na hora de fazer as compras, né? E eu quero ajudar vocês, quando vocês forem decidir o que fazer, né? A compra que vocês vão fazer, e esse aqui não vale a pena, tá? Então, a gente encontra lápis barato que vale a pena, já mostrei algumas opções aqui para vocês, mas esse aqui não dá. Fujam, pode fugir. Tá bom, pessoal? Esse foi o teste de hoje. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi divertido, não foi? Bom, esses produtos inusitados são os produtos que eu mais gosto de testar aqui no canal. Então, vai ter mais por aí. Então, os próximos vídeos também promete, tá bom? Deixa um comentário para mim falando o que você achou. Se você já conhecia também, deixa um comentário para mim que eu quero saber se você já testou, se você já teve o prazer de usar, que eu vou adorar ler os comentários de vocês, tá bom? Muito obrigada por assistir. Até o próximo vídeo. Beijos e tchau, tchau.